nenhuma delas pode ficar parada. Lefim. Vamos lá. Na Viraí, Mato Grosso do Sul. Desce, rebola e afronta as inimigas. Pisa, ela causa, só tô com as suas amigas. Desce, rebola e afronta as inimigas. Pisa, ela causa, só tô com as suas amigas. Desce, rebola e afronta as inimigas. Não mexe com essas meninas que elas tiram a sua paz. Para todo o Brasil. É ruim demais. Que essas meninas que elas tiram a sua paz. As meninas é ruim demais. Não mexe que essas meninas que elas tiram a sua paz. As meninas é ruim demais. Faz a pose, mulher, desce e empina. Se sozinha ela já casa, imagina com as amigas. Faz a pose, mulher, desce e empina. Se sozinha ela já casa, imagina com as amigas. DJ Levi. Elas descem no camarada delas fora. É no meio do bailão que o combate fica fora. Na pista elas descem no camarada delas fora. É no meio do bailão que